Para a cura energética da semana, estamos no módulo que o trabalho com o feminino vai ser bem potencializado, né? Porque a gente está nessa frequência, na energia de Kuan Yin, que ela representa essa sutileza, essa energia do feminino muito alinhado. E quando a gente olha para a presença do feminino, o que a gente sente é conexão através da suavidade, não é? Sim ou não? Sim. Então, quando você vê Kuan Yin, o que que você sente, Ivana? Afeto. Você. É carinho, aconchego. Carinho, aconchego. Leveza. Leveza, Muito amor. muito amor, Carinho. amor, Acolhida. Muito amor. acolhimento, Recording in progress. misericórdia. Quando você entra em contato com a energia de Kuan Yin, harmonia, beleza, Doçura, graciosidade. doçura. Ah, eu vejo essa coisa de um colo de mãe mesmo. Uma coisa que tá sempre. Acolhimento. E você, Maria? Eu acho que tudo isso também essa força de sustentação pelo amor, né? Sustentação pelo amor. E você, Thales? O meu é também esse. Essa energia do amor, do acolhimento, da sutileza, muito, muito sutileza. Sutileza. Então, tudo isso é uma percepção que a gente tem do feminino, do que é a energia feminina, tudo que a gente conhece relacionado à energia feminina, né? Então, quando a gente entra em contato com a energia de Kuan Yin, a gente sente confiança. Também. Por que que a gente está falando de Kuan Yin? Feminino traz muito cuidado, sutileza, o amor, acolhimento, sutileza, amorosidade, beleza, nutrição, atenção, carinho, beleza, delicadeza. Sutileza também, mas que inspira, dá força, acolhe para movimentar. A gente percebe um interesse dela por nós, não percebe? Um interesse genuíno, verdadeiro de Kuan Yin por nós, né? E esse interesse de Kuan Yin por nós, ele é totalmente incondicional. Ela não te dá uma condição, ela não cria uma condição para se interessar, para querer cuidar, para querer ajudar, para querer te entregar algo, fazer algo por você, né? Então a gente vê que todas essas vibrações. Querer realmente fazer o bem para alguém parte de um princípio que você vai ter que alinhar a forma como você vai falar. Você vai precisar ouvir, você vai precisar ter um cuidado para não fazer o outro sofrer, né? Você vai ter um interesse pelo outro, pela vida do outro. Peraí, tá sem som. Você vai se direcionando, né? De forma amorosa e cuidadosa. E na grande maioria das vezes a gente não percebe Kuan Yin ouvindo a gente. Percebe Kuan Yin ouvindo? Todo mundo falou de
ações assim para Kuan Yin e qualidades que estão muito mais ligadas com o fazer dela, né? Sim ou não? Por quê? Porque a fala, ela passa por um processo que, na maioria das vezes, ele é intelectual também. Ele é um processo que está muito relacionado com a energia masculina, né? A feminina, ela é intuitividade, ela é silêncio, ela é mostrar de formas diferentes, não é? O feminino, ele não necessariamente precisa falar. A fala é uma energia, geralmente, a energia que a gente coloca na fala dificilmente é a energia feminina, mas a nossa fala pode ser uma fala feminina. A gente sente a vibração da beleza, né? Que não está nem um pouco conectado com a energia sexual, né? É a beleza pela vibração da beleza. Na mais alta qualificação do entendimento do que é a beleza quando a gente pensa nas qualidades femininas, não é isso? Então, o que a gente sente? Carinho, né? A gente sente uma vontade de abraçar. Não te dá uma repulsa, não te instiga a competitividade, né? Não te dá uma sensação de perigo. Porque a energia que instiga a competitividade, ela é a masculina, não é? Que dá uma sensação de que eu preciso estar atento, porque a qualquer momento eu posso ter que me defender. É masculina, né? Então, a qualidade da beleza, ela é totalmente feminina. Então, quando a gente fala que o belo da natureza, de uma flor, das paisagens, está conectado com a energia feminina, é porque essa vibração, ela potencializa em nós o equilíbrio do feminino. Independente de você ser homem ou mulher, é uma energia que é necessária, não é? A gente tem homens aqui. Como você sente essa vibração para o seu alinhamento? Te traz o quê? Como sensação? Leveza. E você, mãe? Você sente que contribui como para o seu equilíbrio? Acho que elevação. Elevação. Coloca num estado de elevação, que é isso, a vibração muito alta, que informa essa perfeição. E você, Thales? O meu é mais do sentir, assim. Eu sinto que eu fico mais conectado com essa questão sutil. Então, eu consigo não ter aquele forte impulso para fazer qualquer coisa. Então, eu sinto que eu fico mais botando sentido nas coisas. Eu consigo perceber mais beleza. Então, na verdade, você consegue se conectar com um padrão de perfeição de beleza. Uhum. Que te tira completamente do padrão de beleza denso, uhum, né? Do sistema de terceira dimensão. Ele te eleva, acalma os homens, né? A gente viu, traz tranquilidade e tira essa energia sexual densa. A vontade de se conectar é pela nutrição. Então, o que passa é uma sensação de ser realmente nutrido, de conseguir entrar num equilíbrio com essa energia amorosa,
né? Então a beleza ela tem uma importância quando ela está alinhada dentro da vibração da beleza. A gente está estudando, né, as chaves de Enoch. A gente viu um pouco ontem nas três primeiras chaves falando sobre essas transmissões da luz superluminar, que traz todo esse campo de alinhamento que informa. Então, toda vez que a gente entra em contato com algo que é muito alinhado, que está no seu potencial alinhado, que não tem as distorções, a gente consegue elevar, se relembrar do que seria estar neste estado iluminado, né? Quem que é esse celular? Pois bem, a gente está falando hoje do sistema de menstruação. E o sistema de menstruação, ele interfere tanto no feminino como no masculino. Porque quando a gente ouve os homens falando que o feminino alinhado traz para eles esse estado de equilíbrio, de paz, de tranquilidade, de nutrição, de elevação, de consciência, a gente compreende que, como um todo, nós precisamos sustentar essa energia do equilíbrio, né? Então, a menstruação está muito conectada com ciclos, não está? Quando a gente se desconecta completamente do autoconhecimento do corpo, do funcionamento do nosso corpo, dos ciclos, quando a gente começa a se distanciar, da vibração do que significa esse ciclo completo, da importância da formação de todos os tecidos, de se observar, de entrar em contato com todos os seres do planeta que sustentam o feminino, ou deveriam estar sustentando, né, através dessa consciência divina do feminino. Quando a gente entende a importância das luas e começa a se conectar com o ciclo lunar, quando a gente se prepara, sente o nosso cheiro, entende o que o corpo está mostrando, entra num estado de conexão do corpo, né? Percebe o corpo, sente o calor do corpo, percebe o que um alimento está fazendo para o seu corpo. Quando você consegue entender através desses fluidos o que o corpo está falando, como ele está conversando com você, você se alinha completamente com essa energia da nutrição do feminino, do intuitivo, da percepção, da alta percepção. Então, tudo isso está diretamente relacionado com a cura da menstruação, que é você realmente colocar esse feminino na sua prática diária, né? E para o masculino, o equilíbrio do feminino é totalmente necessário para que ele consiga estar no lugar, na dose certa do masculino, porque é o feminino que dá a dose. Quando a gente fala de beleza, o que que é a beleza? É a dose perfeita, né? Quando a gente fala de nutrição, o que que é nutrição? É a dose perfeita, porque se a gente coloca muito de algo, aquilo vira veneno, né? Então, o feminino ele está muito relacionado com essa capacidade de saber qual é a dose perfeita. Quando você está pensando em fazer o bem, você usa a palavra muito bem empregada. O que isso significa? A dose correta para aquilo que eu vou falar. Então, toda vez que a gente está no feminino, a gente percebe que a gente consegue entrar nessa qualidade de ter esse senso da dose. O momento de falar, o momento de ouvir, o que falar, como falar, como cozinhar,
qual é a dose, né, das ervas para que a gente faça um bom chá. Tudo isso está relacionado com dose. Como fazer o chá ser um medicamento gostoso? Como fazer o alimento ser um medicamento saboroso? Como entregar o remédio e o prazer? Como fazer a casa estar harmônica? Tudo isso é dose. Então, para que a gente consiga saber os limites, a gente consiga ter discernimento, consiga perceber, ter a percepção, a intuição, sentir, nós precisamos nos alinhar dentro desses ciclos, entendendo que como eu estou funcionando. Então, eu tenho que trazer um olhar para dentro de mim, ter um cuidado, uma nutrição comigo, entender quais são os alimentos que estão interferindo no meu cheiro, quais são os alimentos que estão interferindo no funcionamento do meu corpo. O que que está sendo pesado demais? O que que está impactando na minha digestão? Como o meu corpo está reagindo? O que está gerando um desequilíbrio do feminino quando eu me percebo irritado? Alimentos que me trouxeram uma qualidade muito competitiva, rajásica, de irritabilidade, de raiva, de reatividade. Tudo isso é o cuidado que a gente precisa ter para que o nosso resultado possa ser harmônico. Que tipo de cores, que tipo de roupas, né? Como eu estou me olhando, como eu estou me cuidando, que tipo de atenção eu estou dando para mim, para minha saúde, né? E isso a gente faz num estado de consciência, de percepção, uma alta percepção. Então não adianta a gente querer tratar um desequilíbrio final, o resultado final de todo esse desequilíbrio. Porque o nosso desequilíbrio do feminino impacta também no desequilíbrio de todo masculino que interage com a gente, tanto interno, porque eu vou ter mais energia masculina, com certeza, porque eu estou perdendo a energia feminina, como no ambiente externo das minhas relações. Então, se relacionar passa a ser algo muito difícil, realmente. Sentir prazer passa a ser algo quase que impossível, porque o prazer ele está relacionado com uma paz, uma tranquilidade, um relaxamento, uma confiança, um sentir realmente que tudo está tão bem alinhado dentro de mim que o que sobra é libido, né? Porque é a última energia. Então, nosso sistema reprodutivo a nossa capacidade de formar bem tecidos para esse sistema depende de termos formado todos os outros. Então, isso que eu estou explicando significa que quando a gente tem um desequilíbrio no nosso sistema reprodutor, é porque a gente já desequilibrou muito antes. E o feminino é extremamente sensível, extremamente sensível. A gente desequilibra com muita rapidez. Por quê? Porque o nosso corpo tem uma inteligência no seu processo de comunicação. Nós temos uma percepção do corpo diferente. Essa é uma das qualidades. Então, a gente consegue perceber, o corpo ele reage muito rápido. Então, qualquer coisa que a gente coma, a gente já vê o resultado. Os homens não, o masculino não. Eles têm uma coraça, uma dureza entre o que está acontecendo internamente e o que pode ser visto externamente. Então, existe realmente um escudo
entre o interno e o externo da grande maioria dos homens. Quando a gente faz esse trabalho da cura energética da menstruação, a gente traz essa cura do feminino. E os homens que fazem a cura do feminino, eles começam a quebrar essa coraça para o sentir. Essa coraça da resposta do corpo, da percepção do corpo. Eles começam a curar esse lugar de distanciamento da percepção. Eles trabalham o intuitivo, a audição, a calma, a sutileza. Eles trabalham a paciência, uma série de coisas que é fundamental para que o masculino possa estar no seu potencial. Porque o masculino, ele é muito assertivo na fala. O feminino não tanto, mas quando o masculino está alinhado, ele tem um poder absurdo, né? A gente vê os grandes mestres, a gente vê Jesus, o potencial de Jesus, né? Nas suas transmissões, no centramento para se falar, na capacidade de perceber, de sentir, de observar e o impacto que é ele agir dentro do masculino, estando alinhado no feminino. Então, é uma cura que é muito importante para mulheres e para homens. Tá? Então, é da nossa total responsabilidade a gente se voltar para esses cuidados do feminino de forma natural. Então, é da nossa responsabilidade a gente ter as ervas, a gente sentir os cheiros, a gente tomar os chás, a gente olhar o céu, entender quais são as luas, perceber o nosso ciclo, começar a acompanhar o nosso ciclo, né? Ter um calendário, perceber as nossas secreções, entender o que eu estou colocando para dentro que está me desequilibrando. Fazer uma investigação através dessa percepção do que está impactando positivamente ou negativamente na minha saúde. Por quê? Porque quando a gente observa o nosso ciclo menstrual, a gente já consegue entender todo o funcionamento do corpo. Porque pensa que se a gente conseguir estar em equilíbrio com o ciclo menstrual, isso significa que a gente equilibrou tudo no nosso corpo. Porque são os últimos tecidos que se formam, né? Então, quando a gente consegue equilibrar, para equilibrar, a gente vai precisar mudar uma série de coisas. Primeiro, a vibração. O interesse pela beleza vibracional. Interesse pelo feminino vibracional, na mais alta qualificação. Realmente entender o que é esse feminino. E a gente, ó, tá há anos para entender. Então, não é uma coisa tão simples, né? Quantas e quantas vezes eu não fiz cura do feminino e perguntando o que era energia feminina, as pessoas não sabiam, as mulheres não sabiam responder. Porque a gente precisou entrar em contato com o feminino e a gente só conseguiu depois de fazer muitas curas. De deixar no passado muita coisa, de mudar a nossa ação, as nossas atitudes, o nosso olhar. Quem foi para a Índia teve um impacto muito forte também da relação com o feminino, né? De poder se relacionar com a beleza sem conectar a beleza com corpo, com atração, com sexualidade, né? Com poder. Então, a gente só consegue entrar no feminino quando a gente tem um relaxamento também em relação ao impacto da nossa imagem, quando a gente não quer usar a nossa beleza para a sedução, quando a gente não quer usar a nossa beleza para gerar atração.
E quando a gente entende que a atração mais poderosa que existe é a atração que é gerada pelo magnetismo, que é justamente o que a gente vê quando entra em contato com o Kuan Yin. E o magnetismo, ele só existe se você não tiver nesse lugar agressivo, violento da sedução, né? Da energia do corpo, da importância do corpo, da importância da beleza, da dureza desse olhar de beleza de terceira dimensão. Porque o belo, na verdade, ele é divino. Quando você tenta chegar num resultado de beleza na terceira dimensão, você falha. Porque a beleza, ela surge dos reinos celestiais. Ela é uma frequência que ela só acontece nesse estado de pureza e elevação vibracional. Então a gente viu as artes totalmente com detalhezinhos, né? E a imagem que está sendo passada ali é algo totalmente sutil e puro. E a gente consegue identificar beleza. Mas de onde vem? De onde vem? Vem dos mundos perfeitos, né? No kardecismo a gente estuda isso, que a música mais sensacional que a gente pode ter na Terra não se compara com as músicas celestiais. Que a beleza mais estupenda que a gente pode ver aqui não é nada perante a beleza dos mundos celestiais. Então, na verdade, quando a gente faz esse caminho de saída de toda essa densidade da 3D, é que a gente começa a conectar a beleza real, que é uma beleza vibracional. E a beleza vibracional, ela só é possível se estivermos totalmente alinhados na nossa conduta, no respeito total e absoluto pela saúde, na reconexão com o nosso corpo, o amor pelo nosso corpo, a nutrição do nosso corpo, o se reconectar com as coisas que dão prazer verdadeiramente, que é olhar para o céu à noite, caminhar na natureza, né? Ser um bom amigo, nutrir, dando o melhor de si, praticar o Dharma de ajudar, sem esperar nada em troca, a prática da caridade, né? O amor, o exercício de amar sem se defender, sem reatividade, o alinhamento da fala, a dose para tudo que eu vou fazer, né? O olhar, o entendimento de qual é a minha motivação para cada escolha que eu faço no dia. Então, quando a gente está nesse lugar e você vai saindo de todos os vícios da terceira dimensão, você vai se conectando com tudo que a gente tem, que está mais próximo dos mundos celestiais. E é isso que vai te dar preenchimento, beleza, a atração verdadeira, que é o magnetismo, que é o quê? Olhar para alguém e querer abraçar essa pessoa. Ver a beleza de alguém e ficar feliz. Não entrar no estado de competição, né? Regozijar, querer estar próximo. Querer contar as suas coisas, sentir a confiança, querer se relacionar. Então a gente fez a live de relacionamento, percebendo que está muito difícil hoje se relacionar, porque quem quer se relacionar com você nesse estado que você está?